Ministro da Agricultura, Pecuária, Pesca, Nol Floresta, Tetin, Agricultura, Macautor, Produção e Relara. Governo Liusi Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca na Floresta prepara condição onde a irrigação Sira não é abandonado, não é pela ajuda agricultor Sira aumenta a produção e a railaran. Também reduz força importação, depende da nata na Sira não é produz, também agricultor Sira mac autor da produção. Tu ir Ministro da Agricultura, Pecuária, Pesca na Floresta, Orçamento Geral Estado tinha rinhoruar um rei sem rato, não é da uma execução atingiu 1% nem nulo, Orçamento tocou sem rei sem valo, mac aloca para construir construção boa de Sira Hanesan, irrigação rua e regalata venilale no Laivai, no mostro o selo que é aquele processo de tenderização. Hanesan ita capital minor, ita susau na trator bot, ya 25 unidade, trator que 400 unidade, ita mons halo projetos. A capital de desenvolvimento, ita halo mons projetos. Balo, projetos barak, aula lembra ididak mai pe ha kategoria ni sa irrigasan nomos ba halo halo uma uma ba ha atu hakia karau susuben i mos ba transferencia ita halo transferencia ba itene grupo agricultor sira nomos ba salario di selu ba itene funcionar sira Ben serviço nia necessita sosa fini, sosa adubo, sosa aimoro, aimoro com a vacina, ser ne hoto hamutuk maka, categoria ser ne hamutuk maka, e ha una porcentagem ne nulo ne. Marcos da Cruz esclarece que a construção e irrigação no radia irrigação Sira e a fato em potencial Sira ne, pela reduz força importação. E te espero que até quando irrigação a nessa infraestrutura básica para desenvolvimento e setor agricultura. E te espero que até depois de construção infraestrutura Sira ne, bele ajuda de aumenta a produção, mas itau tatene irrigação é fator ida, é buat ida, mas buat barak seluk mos precisa atu iha de aumenta a produção. E por exemplo, essa trator, pois mos conhecimento povo nia, agricultor nia, vai iha oi no sama que utiliza máquina serne, oi no sama que sira bele zere irrigação né o dia nomás o inusama sirvele aplica método ka prática agricultura dia canessa kuda hare nebe ho sistema bye bye ita bolu dia ICM kuda hare lina depois ho distance nebe etu teknik sira nebe buat sirak ne utu hamutuk depois dia maka vontade be agricultor rasik. Durante ne setor privado li husi Câmara Comércio no Indústria Timor Leste, serviço hamutu co governo no agricultor Sira, uri hasai produção railaran, tamba participação setor privado importante para desenvolvimento e setor agricultura. Antes ne diretor Direção Nacional Agricultura no Horticultura informa e fim fula novembro tinang ne se produz hare kuli tonelada rihun atus ida ruanulu, to rihun atus ida tolonulu. Nebe se converte ba fos local, ho tonelada tolonulu resen lima to walonulu. Dilma Sujeti, Xiemen.